Subs. Subs igual o meu Ghostface, não precisa matar ninguém. É pra já, meu amor! Olha, mas tá querendo acabar comigo, né? Ah, eu pensei que era uma pessoa, gente. Ah, vai se fuder. É que esse manequim aqui parece humano, viado. Ui. Amamos, amamos. Um ganchinho, não tem um ganchinho branco? Não. Amamos. Se fudeu! Ah, mas o Gen Rush tá babado. Ainda bem. Só que o meu. Tô sempre nos ouvidos. Eu sei lá se eu tô ouvindo, hein? TDS. Vai, usa logo, vai. Não tem, não. Jump, jump, the let it go. Tá bom, então. Não tem gancho branco por aqui. Vou ter que chutar normal mesmo. São os melhores, né? Essas porra. Tinha que ter colocado um lugarzinho melhor. Ixi, Isaac desistiu, viu? Que eu sou muito boa. Ah, é outro memento. Vou mementar. Agora dá pra ver melhor, tá? Sim. É igual matagal aqui. Puta merda. Vamos lá.
Amamos. Amo um gancho branco. Agora, onde será que tá a Kátia? Então você tá me olhando aqui de trás. Ela quis dar a Hatry. Não temos, senhoras, não temos. Amamos. Que usar hack o quê? A jogabilidade Raelo, fofa. Preciso da porra de hack. Eita, que a Raelo deu mais 5! Obrigado, meu amor, pelos 10 subgifts. Eu amo. Agradeçam aí quem ganhou, hein? Eu amo, eu amo, eu amo. Gente, mas... Mas até que eu joguei bem, mas sabe qual é o babado? Você tem que ficar agachada. De bof, aqui você tem que andar agachada. Que aí é tudo. Você tem que andar agachada. Tem essa de você sair, não. Jump, jump, penérico. Que a gente assistiu a primeira e logo a segunda seguida. Pensou? Jump, jump, and let it go. Oxi. Nossa, ali infeccionei 3 pessoas de uma vez. Ixi! Eu vou dar pop lá no outro. Tinha um outro lá que tava mais avançado. Eu vou dar pop nele. Vocês não fizerem, né? Gancho branco. Que o cara deve estar lá no do barco. Olha que eu tô se lavando, eu amo. Ela não tava infeccionada ainda. Meu cuzão, meu cuzão. Ah!
amamos, amamos. Olha isso! Vou mementar essa puta. Vou mementar pra ela largar a mão. Pra ela ver quem manda aqui nessa bodega sou eu. Tá bom, sua filha da puta? Adanica, Denguia. A sapumé. Vamos. Vagabunda. Vaca do caralho. Não, ela também tem que saber respeitar. Tá? Ela tem que saber respeitar. A gente tem família. Mas eles estão em outro gerador lá. Oxi! Gente, o negócio passou dentro dele! Mesmo. Antes duas do que nenhuma, né, gente? Ah, mas eu queria que o boss morra. That's alright, that's okay. Ah, dois tá bom. Sua cara! Nossa, eu esperei infeccionar pra cuspir! Amo, amo! Tomou no cu, tomou no cu, tomou no cu! Tomou no cu! Ela jurou que ia cuspir antes! Sei lá o que ela tava fazendo! Só sei que ela achou que eu ia cuspir antes! Segurei infeccionar ela! Amo, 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 amo. Essa foi tudo.